Já percebeu que o final do ano está chegando? Isso mesmo, o final do ano está se aproximando e é hora de preparar sua casa para as festas. A Piso Center Show tem vários produtos para deixar sua casa ainda mais bonita e oferece a você promoções incríveis. Dá uma olhadinha nas opções. Na Piso Center Show, você negocia direto com os donos. Fale com o Eduardo, com o Jorge ou com o Ricardo. A Piso Center Show tem amplo depósito, com vários produtos à pronta entrega. Em breve, muitas novidades em nossa loja. Piso Center Show, Avenida Alberto Torres, em frente ao Hospital São José.